primeiro lugar, gostaria de endereçar o meu especial agradecimento à Sua Excelência Senhora Cristina Lagarde e a quem está conosco para partilhar o seu saber e experiência. You know, the IMF is an institution that was set up 70 years ago, was one of the Bretton Woods institutions intended to help with financial stability around the world. Dizer que a África está em extinção é uma afirmação não muito correta, porque fala-se muito do crescimento económico. Porém, esse crescimento não se tem verificado no PIB per capita. Pode-se verificar em África muitos conflitos político-militares, o que, de certa forma, prejudica o nosso continente, pois há um certo receio por parte dos investidores externos de aplicar os seus financiamentos ou criar as suas empresas.